It feels good in my heart, in my soul, when you're right here beside me. I don't ever want this day to end. We can watch the waves, have a coke, and just sit here beside me. I take a little of my heart again, so we can feel forever, you feel together, be. Olá, gente, então, aqui hoje eu vou fazer uma outra make, tá bem quente hoje, é uma make mais sóbria, assim, mais pra um evento glam, ou sei lá, o evento que você quiser, eu costumo usar maquiagem conforme me dá vontade, sabe? Eu sempre gostei muito de me maquiar, não por... pra querer ficar mais bonita, nada, é uma coisa que me faz bem. As pessoas sempre olharam com certo preconceito, porque eu sou de uma cidade pequena, só tem gente lá do tempo dos dinossauros, né, mas enfim, mas vamos lá. Bom, então eu sempre, bom, tô aqui com a minha toalhinha, porque como eu disse, eu sofro de sudorese nas mãos, né, desde que eu nasci, e tá muito quente, então eu vou suar muito, então, por isso ela sempre me acompanha. Vamos começar com o primer da Eudora. Ele espalha raciozinho. Ele custa uns 75, uns 60, nem lembro mais. Pilas, tá? Ele é o mais carinho das coisas que eu uso. Vou passar essa base aqui que eu roubei da minha irmã. Minha irmã tem muitas bases, então de vez em quando eu furto alguma coisa dela, da Color Trend, do Avon, que eu gosto dessa base, que ela é bem levezinha. Ela não é aquela coisa assim que deixa a tua cara parecendo uma argamassa, sabe? Ela tem bronzeador, protetor solar, fator 15. A cor dela aqui não tá especificada, então não vou poder dizer pra vocês. Eu vou passar com a mão mesmo, que ela é muito fácil de passar, ela é bem liquidazinha. Vou precisar do espelho agora, porque senão eu vou fazer empurrada. Que lindo! Passa um pouco pro pescoço. Vai passando, não fica preocupada não como que ela vai deslizar, tá? Vai ajeitando conforme você vai passando, ela vai desaparecendo na pele, sabe? Ela só vai dando aquele efeito lifting de pele saudável. Ela não é tão boa pra cobrir espinhas, que vocês podem ver que eu tô com bastante espinha, mas, né? Tanto faz também, então é uma maquiagem, uma base que ela não serve para cobrir indefinições. Vou pegar minha esponjinha que ajuda. Dura, mira como brilha tu piel, dura. Dímelo, dímelo, como es que está dura. Yo te doy un 20 de 10, dura, dura, dura. Tú eres la máquina. Vai ajeitando conforme você vai passando, ela vai desaparecendo na pele, sabe? Ela só vai dando aquele efeito lifting de pele saudável. Ela não é tão boa pra cobrir espinhas, que vocês podem ver que eu tô com bastante espinha, mas, né? Tanto faz também, então é uma maquiagem, uma base que ela não serve pra cobrir indefinições. Vou pegar minha esponjinha que ajuda. Dando umas batidinhas. Ela é muito levezinha, então é pra pele oleosa perfeita. Só não
na boca também. Vou pegar esse daqui, que é uma base, um pozinho que eu comprei nessas lojinhas, assim, bem baratinho, sabe? Nem sei o nome. Mas aí fica da tua preferência. Ó, o chifre. Fazendo meu correndinho, porque eu tenho que tratar meus cachorros ainda. Então só vai acabar com a maquiagem, mas que importa, né? Prontinho. Eu já expliquei, eu não costumo fazer contorno, então eu não tenho paleta de contorno. Quando eu quero fazer, eu uso uma dessas cores aqui, marronzinhas, da Make Be. É o estojo de maquiagem da Make Be. Vou pegar esse daqui mais escurinho e vou passando assim, quando eu pretendo fazer o contorno com os dedos mesmo. Pra minhas orelhas, tá? Eu tenho orelha de abano, herança do meu falecido pai. Quando eu era criança, eu tinha complexo com isso, agora nem um pouco. Pra sombra, eu vou usar minha paleta queridinha da Fenza. Também não precisa abrir espelho, gente, porque eu vou usar este tom aqui, preto, e este aqui. É esse aqui? É. Esse aqui do meio, tá? Esse aqui que vocês vão começar a colocar. Passamos para a espira. Vai se amassando. Passa bastante, porque sabe como é que é sombra preta, né? Não se preocupa muito com até onde vai a sombra, tá? Deixa isso de ladinho, que isso você resolve depois. O importante é você tacar a sombra. Isso, ok. Daí você vai pegar um tom tipo próximo desse aqui e vai passar entre a sobrancelha para iluminar. Eu já consertei ali, tá? Muito simples, pega uma toalha e passa e tira, pronto, tem segredo. Se ficar meio borradinho, passa mais pó compacto. O mesmo tom marrom ali da sombra da Make Be pra fazer a sobrancelha, que é raro fazer, mas às vezes é bom.
pintar, né? Porque fazendo eles não passam. Tirei a sobrancelha e eu escondo isso. Até pelo que ele faltou, como eu falei, né? Você vai sair. E gosta de sair muito maquiada, porque o lugar chove. Tá sobrancelha sai tudo, então fica uma beleza. Terminou tudo isso, gente. Vamos pro delineado. É o meu delineador é da Bolt. Então eu vou fazer olhando pra cá porque é bem complicado. Então se vocês não verem um pouquinho, desculpe. Fica quietinho, sai delineado. Sempre com a minha toalhinha, né? Aqui, já vi. Tá muito quente. Vou aqui um pouquinho, né? Não tem problema nenhum, que eu tiro com a toalha também. Vamos terminado, vamos para o glitter, que é o que eu gosto de passar com vídeo labial. Cadê meu espelho? Você passa no meio da divisão das duas cores, tá? Entre o preto e o begezinho. Passou o gloss, vai pegar brilhozinho da cor que você tiver, pode ser rosinha, pode ser um champanhe douradinho. Vai pegar o pincelzinho de sombra e vai aplicar nesse menino. Depois o que a gente faz? A gente volta com a paleta de sombras. E reforça um pouco as outras cores que a gente já tinha passado no espelho. Preto só dá umas batidinhas, tá? Porque preto é preto. Preto borra, preto é uma tristeza. Ok? Pega uma sombra dourada da mesma paleta de cores da Fenza e passa no cantinho. Olhos pra iluminar. Terminou. E meu tá Playboy. Como eu já disse, eu gosto de passar só na parte de cima. Porque meus olhos são muito pequenos, então se eu passo na parte de cima e de baixo, fica grudando. Deu aquela famosa borrada que eu conserto com minha famosa toalha.
Ixi, borrou mais um. Tá aguentando o calor, que eu fiz uma mais fresquinha. Ok. Terminada toda essa parte, eu vou espelhar o iluminador. Não, vamos pro blush primeiro, né? Textor também. Eu vou pegar uma sombra mesmo, aqueles tons mais avermelhadinhos, né? Da Fenza. E vou passar com o dedo mesmo, sorrindo. Agora sim, pega um iluminador. Dá pra ver aqui nesse champanhezinho. E passa em cima aqui. Eu não passo corretivo, tá, gente? Porque eu não preciso. Mentira, eu não sei usar, não. Ok, finalizar um batom líquido da Pro Batom. Eu não sei, de uma amiga minha que vende, ele é louco de bom, sabe? 24 quilos. Muito bom. Cuando yo la vi, dije si esa mujer fuera para mí. Perdóname, te lo tenía que decir. Está dura, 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 dura. Que está dura, mano arriba, porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo, dímelo, cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura. Tú eres la máquina del baile. Si no tienes a nadie, vente pa' mi brazo, caile. Ese perfume se siente en el aire, algo como... Agora eu vou soltar o meu cabelo pra vocês verem como eu fico inteira montada. Então tá aí, gente. Dei uma prancheada na franja. Meu cabelo já tinha arrumado ontem, né? Eu passei, sequei com o secador mesmo, só que enrolando assim. E daí deixei ele preso. E é isso aí, pessoal. É assim que fica a maquiagem. Espero que tenham gostado das dicas. Não é a maquiagem que eu costumo sair no dia a dia. Às vezes eu faço pra ir pra faculdade, mas eu costumo fazer mais pra tirar foto, pra gravar, pra algum evento, enfim. E no dia a dia eu costumo passar pó compacto, só delineador, batom, blush e pronto. Não gosto de passar rímel todo dia porque arranco os cílios. E é isso, bem simples, né? Bem basicão, nada profissional. Agora eu vou estragar tudo, derreter essa maquiagem no sol, cuidando dos meus cachorros. Tchauzinho. Tú eres la máquina de baile. Si no tienes a nadie, vente pa' mi brazo, caile. Ese perfume se siente.